Ho, ho, ho! Oi, gente! Hoje eu trouxe uma nail art super natalina para esse Natal lindo que vai vir por agora. Vamos aprender? Bom, vou usar de base em todas as unhas o Preguiçando da Colorama com a Giovanna Antonelli, que é um azulzinho cremoso bem clarinho, super fofo, com meu branco cubo e o branco com três camadas. E vou dar uma esponjadinha com o Pantufas da Nath, um azulzinho médio. É, eu peguei um pedacinho de esponjinha de lavar louça mesmo, aquela parte amarelinha. Tiro um pouquinho do excesso numa caixinha de leite ou qualquer outra superfície que você quiser usar, aqueles tapetinhos, e venho dando batidinhas não muito fortes na unha, justamente para ficar esse esponjadinho mais delicado em cima do preguiçando. Isso vai ser a base da nossa nail art. Vou usar a plaquinha da Sugar Bubbles, a SB013. Natalina, cheia de floquinhos de neve, coisinhas até do Stranger Things, o Papai Noel. Eu vou usar esses dois desenhos aí. Antes de tudo, como nós vamos fazer um adesivo de carimbo com esse Papai Noel, eu já vou fazer ele antes de esperar ele secar para depois aplicar. Vou preencher ele com alguns esmaltes da Esmalte da Kelly, o Doguito, que é um nude, o Joana, que é um vermelho. E também, esqueci de mostrar, eu usei o branco para carimbo da Pipila. Eles, por serem esmaltes para carimbo, eles cobrem super bem, então eu não tenho problema de ficar transparente depois. Se você tiver esmaltes muito transparentes, passe uma camada de branco depois por cima de tudo, que daí ele passa perfeitamente por cima da unha, tá? Então, eu preenchi com as cores típicas do Papai Noel: o nude no rostinho, o vermelho no gorrinho e na blusa dele, e o branco no, em algumas partes do gorro e na barba dele. Bom, antes disso, eu vou carimbar o desenho de flocos de neve com um esmalte holográfico azul e um prata para carimbo da Hits. Na verdade, eu achei que esse holográfico fosse ficar um pouquinho mais forte, mas ele quase desapareceu, então eu fui e apliquei o prata por cima. Depois que secou bastante, eu deixei secar bem esse Papai Noel, eu fui e apliquei na unha que eu queria, pressionando durante um tempo. A unha tem que estar bem sequinha, tá? Senão amassa. E vim tirando com cuidado, tá? E isso, como eu já disse para vocês em outros vídeos, é questão de treino. Você vai descobrir o tempo que leva para secar. Isso depende do esmalte, depende da rapidez que você vai fazer a unha e tudo mais, tá? Depois que eu coloquei o Papai Noel, fiz isso com as outras unhas também, tá? Com as outras estampas. Tô mostrando para vocês apenas a do Papai Noel mesmo. Eu passei uma camada de extra brilho e já limpei os cantinhos. É bem simples de fazer. E ficou assim pronto. Super natalina, eu tenho certeza que se vocês usarem algum tipo de estampa assim, vai arrasar no Natal. Como vocês podem ver nas outras unhas, eu também fiz estampinhas do mesmo jeito de Papai Noel e no mindinho tem guirlandinhas, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, avaliem o vídeo aqui e se inscrevam para mais Neo Arts. Um beijo e Feliz Natal!